Hoje vai ser o teste de eficiência dessa máquina. Já tá com as roupas aqui dentro. Eu vou pegar as coisas para lavar, já vai limpar tudo. Tem muita gente fala que ela não limpa. Já do sabão em pó e amaciante. Esse aqui o omo, lavanda, e esse aqui o amaciante. Um copo de sabão. Eu vou pegar as caras de roupa suja ali para deixar limpar. Peraí. Vou mostrar aqui. Meias sujas, olha aqui, ó. Meias, tá vendo? Tá bem suja. Deixa eu ajeitar esse zoom aqui, tá? Aí. Outra. Tá um pouquinho suja aqui, ó. Essa tá bem suja. Ó. Vou colocar também. Ó, suja também. Vamos ver se ela limpa, né? Muita gente faz não limpa por causa disso aqui. Ligar a máquina de tomada. Vou inventar aqui, eu vou colocar daqui a pouco. Vou desligar a máquina aqui. Acendeu. Vamos programar aqui. Segurar a tampa para não apagar o flash aqui. Utilizar o tira-manchas. 4. Chave duplo. Essa função também, realizar água também para ver a cor da água da lavagem. Se eu tirar aqui, eu vou deixar só lavagem mesmo. Eu vou dar o play para ela acionar. Então ele tá fechado, deixa eu ver. Caindo. Freio.
batendo. Batendo. Falta mais um pouco de sabão. Vou pegar mais. Esse é esse vídeo. Espero ter gostado. Eu vou com a parte 2. Tchau.